Não, ele era não. Aí eu via ele via azul. Ah, mas com o céu foi. A pressa é rápida, viu? Chegando ali, se aproximando, os primeiros colocados. Não chegou Toma a ali. linha, chegando, rapaz. Liderando assim, voltando, aqui, o Vila do meio, 20 tonalidade de 2. Partindo nessa corrida agora. Crianças de 10 a 13 anos de idade. Vem chegando agora, vai dominando o gol. Da linha de chegada. Felipe de Souza, segundo colocado, agora o primeiro colocado chegando e agora passando da linha de chegada. Categoria 15-2. E agora vem chegando, se aproximando o Felipe de Souza. Isso valeu pra mulher. Parabéns pra vocês. Como é o nome dele? Tem água, ainda tem água. Ele também vai participar aqui, Ali na parte de trás, a casa deve ter vermelha, hein? Azar vem chegando por ali. E também Matheus Eric. A disputa da igreja dos dois. Vem chegando, ele gás a mais, aproximando agora da linha de chegada. Parabéns, garoto! Boa! Vem chegando agora, mais um chegando, cruzando agora também a linha de chegada. É um suave muito rápido. Vem chegando ali mais atletas, mais corredores viris. Ele tá casado. Vem chegando agora, se aproximando e cruzando a linha de chegada. Corrida da Corrida dos 2018, realização da Prefeitura Municipal da Esperança, prefeito Norberto Almeida. Vem chegando mais um atleta, mais corredores aqui voltando. Chegando, se aproximando da linha de chegada, junto com seu pai. Agora vem chegando, se aproximando e cruzando a linha de chegada. Daqui a pouquinho teremos início da corrida masculina e feminina, 5 quilômetros. E lá após também teremos de 9 quilômetros. Vem chegando aqui mais um atleta, chegando e se aproximando. O João Arthur Souza Santos. Pega meu casaco na minha Vem chegando mais vez, passando agora, cruzando a linha de chegada.